A história de amor que temos para vos apresentar foi concebida por The Gift e em breves segundos vamos ver como pode romper uma bela relação amorosa entre dois seres que se aproximam e jogam o maravilhoso jogo do amor. E depois de vermos esta bela história de amor, em que se sonha, porque amor é sonho, resta-me despedir de vós, meus amiguinhos, e até à próxima.